JE está chegando. Caso Jonas Seixas. Justiça determina julgamento popular de 5 policiais militares. Prêmio Guerreiras Anônimas homenageia mulheres que transformaram comunidades em Maceió. Usuários reclamam da mudança de local de parada de ônibus no bairro da Mangabeiras. Essas e outras notícias agora, na sua edição de terça do Jornal do Estado. Muito boa noite para você que está em casa. Obrigado aqui pelo carinho da audiência. Está no ar o Jornal do Estado, que começa da seguinte maneira. Os 5 policiais militares acusados pelos crimes de sequestro, tortura, homicídio e ocultação de cadáver do pedreiro Jonas Seixas vão a júri popular. Essa foi a decisão de um magistrado da 7ª Vara Criminal da capital. O repórter Watson Correia conversou com a defesa de ambas as partes que comentaram essa decisão. O advogado da família de Jonas Seixas, que desapareceu supostamente após uma abordagem feita por policiais militares, já aguardava que os acusados sentassem nos bancos dos réus. Era uma decisão esperada, porque a instrução probatória apenas corroborou as investigações policiais em fase de inquérito policial. Então, a partir da oitiva das testemunhas e das contradições dentro do interrogatório dos réus, não tinha outra decisão que não seja a pronúncia dos réus, como foi feita pelo magistrado da 7ª Vara Criminal. Já o advogado dos policiais militares não esperava a pronúncia do juiz. O Código de Processo Penal é bem claro quando estabelece que para os crimes que deixam vestígio, o exame de corpo de delito, no caso do homicídio, exame cadavérico, é essencial, direto ou indireto. Para o telespectador, vestígio é o indício material, a mancha de sangue. Nada disso existe no processo, somente ilações. Arthur Lira garante que todo processo tem provas importantes sobre os crimes de tortura, sequestro, homicídio e ocultação de cadáver de Jonas Seixas. Há, de fato, uma abordagem que aconteceu, um relato de que houve abuso dentro dessa abordagem. Posteriormente a essa abordagem, houve o desaparecimento do Jonas, até hoje não foi encontrado. Até a versão utilizada pelos réus é uma versão à margem da lei, diz que deixou próximo ao viaduto de Jacarecica, um procedimento arbitrário, porque não houve prisão em flagrante e também não havia mandado judicial. Então, a partir disso que configura também o crime de sequestro, que foi colocado pelo juiz da 7ª Vara Criminal, decisão prudente do magistrado, e aguardaremos com confiança na justiça para que os réus sejam condenados nos limites legais. A defesa dos policiais vai entrar com recurso em sentido estrito, que permite ao juiz reconsiderar ou não a decisão de levar os acusados a júri popular. Esse recurso, ele é bem sui generis, porque ele dá a oportunidade do magistrado de reconsiderar, de fazer um novo juízo de valor. E nós estamos atacando cada elemento desse caso, porque é um caso emblemático. Por que um caso emblemático? Se acusa os policiais sem o mais mínimo elemento, não tem o mais mínimo elemento que mostre que esse rapaz está morto. Não existe vestígio, não existe prova pericial, não existe nem prova testemunhal de um suposto homicídio e nem de uma tortura. Então eles estão sendo processados, e o pior, permanecem presos, são policiais laureados. Jonas Seixas desapareceu no dia 9 de outubro de 2020, na Grota do Cigano. A justiça ainda não tem data definida para o julgamento. É um caso emblemático, de fato, simbólico, e a gente fica acompanhando e aguardando ou a acusação ou então a absolvição. Olha, uma ação da inteligência da Polícia Penal conseguiu prender em flagrante mais um prestador de serviço de uma obra que está acontecendo no Presídio de Segurança Máxima, isso que fica dentro do complexo penal aqui de Maceió. O rapaz tentava entregar celulares e drogas a detentos da unidade. Foram apreendidos 2 aparelhos, carregadores e uma quantidade significativa de maconha. No último final de semana, uma equipe da Polícia Penal conseguiu realizar a prisão de um jovem que estava com maconha, 3 aparelhos celulares também, que iriam ser entregues aos detentos da unidade de segurança máxima. Será que é segurança máxima mesmo? A gente fica na dúvida, né? Olha, mudando de assunto, uma premiação especial aqui em Maceió foi criada para reconhecer a atuação transformadora de mulheres. Elas são responsáveis por projetos sociais que mudaram a realidade
de uma comunidade. Aliás, de comunidades, na verdade, né? A Thalita Sabrina vai nos apresentar algumas dessas guerreiras anônimas. Olha. Há 10 anos, a Karine dá voz e vez para crianças da Vila Ematé. Ela é responsável pelo coral Santa Cecília. Aleluia! Aleluia! Atualmente, o projeto beneficia cerca de 100 crianças. É igual coração de mãe, cabe todos, né? Então, todas as quartas a gente tem aula de técnica vocal, teoria musical, percussão, canto. Ela foi uma das premiadas durante o prêmio Guerreiras Anônimas. O reconhecimento não é só meu, é o reconhecimento das minhas crianças, de estar com as minhas crianças, porque não é fácil, né? Todas as quartas-feiras a gente alimenta as crianças e muitas das vezes eu não tenho alimentos para doar para elas. Então, assim, esse reconhecimento não é só apenas o meu, mas de toda a comunidade. Mais de 20 mulheres foram reconhecidas durante o prêmio. Elas realizam trabalhos que modificam e trazem benefícios para as comunidades aqui de Maceió. A Adenilda é professora e transforma vidas através da educação. Ela também recebeu o prêmio. É uma honra muito grande estar aqui, principalmente representando minha classe de professoras, que é uma classe tão sofrida. Mas especialmente, eu acho que esse troféu, esse prêmio Guerreiras Anônimas, é estendido a todas as guerreiras que a gente conhece, porque em todas as profissões, as mulheres precisam ser guerreiras, elas exigem da gente. Mulheres guerreiras anônimas, que muitas vezes abrem mão de projetos individuais para contribuir com o social. A Raquel é exemplo disso. Ela tinha uma loja e abriu mão do empreendimento para ceder o espaço a um projeto que atende famílias do bairro Benedito Bentes. Ela também foi homenageada durante a premiação. A gente trabalha direcionado, primeiramente, com as crianças, não é? Que é levar a palavra de Deus, levar o ensinamento, que são as coisas corretas. A gente leva alimentação também, distribuição de cestas básicas, roupas. Várias pessoas nos procuram para conseguir medicamento, fralda, esse trabalho social. Cada projeto idealizado e realizado por essas mulheres impactam positivamente a sociedade. Cada um ali muitas vezes vibra dentro da realidade que vive, faz a sua transformação social dentro da sua região e esse prêmio serve para reconhecer, né? Esse antes que era anonimato e agora a gente vai realmente colocar aqui num pódio, né, de reconhecimento, de toda a grandeza que essas mulheres representam. Um dos idealizadores da premiação conta como é importante reconhecer o trabalho social realizado por essas mulheres. Elas fazem um trabalho de excelência e hoje poder estar prestigiando e participando deste momento é uma alegria imensa, porque é o dia de dizer assim, nós te reconhecemos. Toda a nossa admiração e respeito por essas mulheres incríveis, né? Parabéns. Olha, atenção, você em casa, presta atenção, ó. Tem um recadinho aqui dessa empresa Nacional G3 que você já conhece, mas dá só uma olhada nisso. Oi, gente, meu nome é Evanete. Eu tinha dívida de 30 mil. Nossa, tava difícil, né? Que deixei, tinha uma prestação já vencida com o banco, né? Eu já não dava mais conta de pagar. E eu quitei por 9 mil e ficou 70% de desconto. Hoje eu tô tranquila, já quitei meu carro, não devo mais nem um centavo. Daí eu boto fé e coragem, força. É muito boa a Nacional G3. Viu só, a Evaneide deu um exemplo prático para você, porque se você tem dificuldades para pagar o seu veículo, se você está com o seu cartão de crédito estourado, a Nacional G3 vai negociar a sua dívida oferecendo as melhores soluções. Gente, presta atenção, aqui a Nacional G3 ela não cobra valores à vista, tem atendimento presencial, tem assistência jurídica, tem quitação antecipada, tem descontos na quitação para você com experiência de mais de 10 anos estando presente nas maiores cidades de todo o Brasil e realizando mais de 120 mil atendimentos por ano. Você sabe o que é isso? É credibilidade. A Nacional G3, você vai seguir agora nas redes sociais ou pode ligar para esse número que aparece aqui para você de forma gratuita, que é o 0800-888-3211. Nacional G3 não é revisional, tem uma diferença muito grande. Nacional G3, entre em contato agora com os nossos colaboradores. Vamos a um breve intervalo, coisa rápida. O Jornal do Estado volta já já. Vamos sair. We'll be right back.
Muito bem, já estamos de volta com o seu Jornal do Estado. Olha, a demissão do ministro da Educação, Milton Ribeiro, repercute no Congresso Nacional. O ministro havia sido convidado para prestar esclarecimentos na Comissão de Educação do Senado sobre denúncias de corrupção envolvendo o seu nome e de dois pastores ligados ao ministério. Fernanda Martinelli, eu suponho que a movimentação foi muito grande no dia de hoje, né? Boa noite. Oi, Fábio, boa noite a você, boa noite a todos. Terça movimentada, né, depois da repercussão do pedido de demissão do ministro da Educação, Milton Ribeiro. E toda essa confusão acabou repercutindo, sim, aqui no Congresso Nacional. Milton Ribeiro, que pede demissão após as denúncias em relação à facilitação na liberação de verbas para dois pastores que estariam pedindo propina aos prefeitos para conseguir essas liberações, tanto junto ao Ministério da Educação, quanto junto ao FNDE. De acordo com as denúncias desses prefeitos, Gilmar Santos e Arilton Moura estavam trocando essas liberações de verbas por bíblias, dinheiro vivo e até barras de ouro. Essa denúncia toda acabou repercutindo muito mal e agora culminou com a demissão de Milton Ribeiro, que havia sido convocado para comparecer à Comissão de Educação do Senado, onde ele prestaria esclarecimentos sobre todas essas denúncias. A presença ou não de Milton Ribeiro essa semana, na próxima quinta-feira, ainda está pendente de confirmação. Mas nós conversamos com o presidente da Comissão de Educação, o senador Marcelo Castro, do MDB, que falou sobre o pedido de demissão e também todos os prejuízos que esse caso traz para a educação no Brasil. É uma situação lamentável, porque nós vamos para o quinto ministro, né, em 3 anos do governo Bolsonaro. Uma área tão importante para o futuro do país, sem nenhuma continuidade, numa instabilidade completa, numa área que o Brasil já não se saía bem. Os testes do PISA internacional, o Brasil sempre fica na rabeira em matérias importantes como português e matemática. E agora, com toda essa descontinuidade, com toda essa instabilidade, suspeita de corrupção e tudo mais, isso só pode trazer prejuízo para a nossa educação. Além do convite aprovado para que ele comparecesse ao colegiado, ele, os pastores e os prefeitos envolvidos no caso, também foi aberto um inquérito pelo Supremo Tribunal Federal com autorização da ministra Rosa Weber para apurar todas as ações de Milton Ribeiro à frente do Ministério da Educação. Nesse momento, a pasta está sendo comandada por Vitor Godoy. Ele é secretário adjunto do Ministério e vai ficar no comando da pasta interinamente até que o presidente da República, Jair Bolsonaro, escolha um substituto para Milton Ribeiro. Ontem à noite, o presidente da República acabou passando mal depois de toda essa confusão, foi hospitalizado no Hospital das Forças Armadas aqui em Brasília, mas pela manhã de hoje já recebeu alta e já está no Palácio da Alvorada. Volto com você, Fábio. Obrigado, Fernanda Martinelli, sobre essa análise aí polêmica lá em Brasília. A gente fica acompanhando e trazendo para você aqui no Jornal do Estado. Mudando de assunto, falar de coisa boa, Sorridentes tem um recado muito importante para você aí de casa. Vamos ver? Solta. Sempre tive os dentes bem tortos, né? Sempre fui bem tortinho desde criança. Tava sempre de cabeça baixa, mão no rosto, evitando contato com as pessoas. Aí eu vim pra Sorridentes. Conheci o pessoal, eles foram super bacanas. Semana passada chegou o meu alinhador invisível. E eu tô extremamente ansiosa para usar, porque se eu já tô apaixonada pelo meu sorriso agora, imagine depois que eu fizer o tratamento com ele. Sorridentes, sorriso de primeira e de verdade. É isso aí, fechado também, estou com a Sorridentes, viu? A cada dia mais pessoas encontram na Sorridentes um novo motivo para sorrir. São mais de 500 clínicas com tudo para cuidar do seu sorriso. Olha, ortodontia, implantes, clínica estética, exames, na Sorridentes tudo é de primeira, equipe qualificada, materiais certificados e tecnologia de ponta, gente. Já são mais de 6 milhões de sorrisos transformados. O próximo pode ser o seu aí de casa. Então é só agendar uma avaliação no site ou nesse telefone que aparece aqui no rodapé da sua TV, certo? Que você já sabe. Sorridentes, sorriso de primeira e de verdade, só aqui, ó, na Sorridentes. Olha, a mudança de local de uma parada de ônibus na Avenida Gustavo Paiva, no bairro de Mangabeiras, tem sido criticada por usuários do transporte coletivo. É o que vamos ver agora na reportagem. Exatamente. As reclamações aqui, onde o ponto de ônibus está funcionando agora, que fica em frente à Igreja Universal,
aqui na Gustavo Paiva são muitas, viu? Inclusive, quem depende de ônibus e precisa agora aguardar nesse local que não tem cobertura, está ainda sem uma calçada adequada, reclama. Eu vou conversar agora com as pessoas. Você depende desse ônibus, né? Sim, sim. O que você achou dessa mudança? Bom, ficou pior pela questão da poeira, a distância presente também e o local. Lá já era estreito, é que piorou. Tá no sol quente, não tem cobertura ainda. Exatamente. Sol tá demais, já tá dando até dor de cabeça aqui. E foi pego de surpresa com essa alteração? Pego de surpresa. A senhora também tá pegando ônibus aqui. O que que achou da estrutura desse local? Rapaz, foi ruim porque tirou de perto da Socorro pra botar aqui. Aí a gente veio de lá debaixo da Socorro até aqui agora. Aí ficou ruim por isso, né? E não tem estrutura nenhuma? Não tem nada, nada que preste. Não tem nada que preste. A poeira grande, na terra. Tudo ruim, tudo ruim. Não vale nada. Pela senhora voltava pra lá? Pra lá de novo, voltava pra lá onde era. Que tá fazendo que não presta. Muito obrigada pela participação. E olha só, a gente pode perceber que aqui no local onde está funcionando o ponto, tem uma equipe montando aí uma parada com cobertura para atender essas pessoas que estão aguardando o transporte coletivo. Mas como nós acabamos de escutar aí as reclamações de quem depende desse ônibus, a situação está difícil. Ainda está bem delicado aguardar o transporte coletivo por aqui. A gente percebe que há um fluxo intenso de ônibus passando por aqui. A todo tempo passa ônibus com destino à parte alta, muita gente embarcando, desembarcando, mas não tem nenhum tipo de estrutura para atender essas pessoas que estão aqui. Lá na cidade universitária também tem reclamação. Vamos ouvir aí o que uma moradora daquela região falou a respeito também de uma mudança relacionada a esses pontos de ônibus. Pronto, ele entrou. E olha só quanto que a gente precisa andar para poder pegar ônibus lá em cima. É isso, a gente vai continuar acompanhando essas alterações nessas linhas de ônibus, até porque impacta diretamente na vida de quem depende do transporte coletivo urbano aqui da capital Maceió. A gente fica na dúvida aí qual foi o que não ficou claro, o critério adotado para essa mudança no ponto de ônibus, né? Mas a gente ainda deve trazer uma resposta aí para a população e para quem assiste o Jornal do Estado ao decorrer dessa semana. Esse povo sofre, né? Olha, o Jornal do Estado vai ficando por aqui. A gente volta amanhã às 19h20. Na sequência vem o SBT Brasil. Boa noite para você, um bom descanso e até lá. Tchau.